gente, a pedida esse ano é diferente. Eu não quero nem dizer, por Deus do céu. Bem, eu vou dizer sempre. A pedida é: não é ovo de codorna nem caldo de mocotó. Já descobri uma receita bem melhor. No sul da Bahia, a força do cacau deixa o velho acima de 40 graus. No sul da Bahia, a força do cacau deixa o velho acima de 40 graus. O velho de 70 aposentado, já desenganado, segundo a medicina, que estava separado da patroa, não gostava de coroa e nem gostava de menina. E foi então que a benzedeira receitou o milagre do amor para o velho e dela. E o velho, por incrível que pareça, levantou sua cabeça com a força do cacau, gente. E o velho, por incrível que pareça, levantou sua cabeça com a força do cacau. É forte, hein? Só tem lá em Itabuna. Oi, Guilherme. Eu vou lá. Não é ovo de codorna nem caldo de mocotó. Já descobri uma receita bem melhor. No sul da Bahia, a força do cacau deixa o velho acima de 40 graus. No sul da Bahia, a força do cacau deixa o velho acima de 40 graus. O velho de 70 aposentado, já desenganado, segundo a medicina, estava separado da patroa, não gostava de coroa e nem gostava de menina. Foi então que a benzedeira receitou o milagre do amor para o velho Minela. E o velho, por incrível que pareça, levantou sua cabeça com uma força do cacau, gente. E o velho, por incrível que pareça, levantou sua cabeça com a força do cacau. Ô, Dendinho e Edmundo Viana, vamos lá em Itabuna, lá tá o segredo. Não é ovo de codorna nem caldo de mocotó. Já descobri uma receita bem melhor. No sul da Bahia, a força do cacau deixa o velho acima de 40 graus. No sul da Bahia, a força do cacau, hein? Deixa o velho acima de 40 graus. O velho de 70 aposentado, já desenganado, segundo a medicina, estava separado da patroa, não gostava de coroa e nem gostava de menina. E foi então que a benzedeira receitou o milagre do amor para o velho Minela. E o velho, por incrível que pareça, levantou sua cabeça com a força do cacau, mãe. E o velho, por incrível que pareça, levantou sua cabeça com a força do cacau. É ótimo. De manhã cedinho, com gemada de ovo, hein? Sai pulando. Ai, Jesus, cabeça levantada.